especial para você, papai, para você, todos os pais, filho, Marvina, avó, todos vocês, papai. Veja só que tolice nós dois, brigamos tanto assim. Se depois somos nós a sofrer, troca bem no fim. Briga também por coisas tão banais. E momentos assim morre um pouquinho mais. E ao morrer, então é que se vê que quem morreu foi eu e foi você. Foi sem amor. Todo especial para vocês, e especial você que está inscrito no canal TV Arte Cultura. Aquele abraço. Vem comigo, hein? Se inscreve aí se você não é inscrito aí. Para que maltratamos o amor? O amor não se maltrata. Para que disse essa gente o que quer? Digo eu e você briga também por coisas tão banais. E o amor em momentos assim corre um pouquinho mais. E ao morrer, então é que se vê. Estamos só, morremos nós. Um abraço para vocês, hein?